Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta e no vídeo de hoje eu trouxe para vocês mais uma resenha. Gente, queda capilar, me conta, amiga, tá sofrendo com esse problema? Então calma que hoje eu trouxe a solução pro seu problema. Isso mesmo, gente. Esse é um assunto que eu sei que toda mulher já sofreu ou sofre ou vai sofrer se não tiver sofrido ainda, é com a queda capilar. Então, se o teu cabelo tá caindo ou quebrando, você precisa tratar de dentro para fora e tratar o couro cabeludo também. Como que eu trato de dentro para fora? Tomando suplemento que vai suplementar a sua alimentação aí. Então, a New Hair tem as Neozinhas, que são essas cápsulas. Elas são gelatinosas e ela suplementa a sua alimentação, vai fortalecer o seu cabelo, a sua pele, a sua unha. Ela é assim super fácil de tomar, tá? Ó. Super tranquilo. Deixa eu ver se é uma ou se são duas ao dia. Deu branco agora. É só uma, tá? Deixa eu pegar uma que caiu aqui. Então, se você está sofrendo com queda, a primeira coisa é tratar de dentro para fora com vitaminas. A New Hair, gente, ela tá te dando 30% de desconto se você comprar com o meu cupom. Então, eu vou deixar linkado aqui embaixo já o link, tá? Para vocês irem direto para o site da New Hair. Clique aqui e usa o nosso cupom Andréa Monteiro. Vou deixar aqui também para que vocês possam ganhar um desconto exclusivo de 30% e mais um brinde, gente. Aproveite, vai estar aí funcionando essa promoção até o dia 30 do mês 5, tá? Então corram lá, garanta a Nilzinho de vocês. E depois que você trata o cabelo de dentro para fora, suplementando a sua alimentação com a vitamina para crescer, fortalecer o cabelo, a pele e a unha, aí você tem que tratar o couro cabeludo. Então, nesse caso, a New Hair é completíssima. Ela tem esse tônico aqui, que é o tônico NH, que nada mais é do que um complexo de vitaminas e minerais para fortalecer e suplementar o teu cabelo, tá, gente? Então ele tem ativos especiais, é um tônico anti-queda, anti-quebra, que vai reforçar o ciclo de vida e ele aumenta também o volume do cabelo. E ele também, gente, te dá aí menos oleosidade. Eu percebi que sim, ele elimina a oleosidade. Sabe aquela coisa, lavou o cabelo hoje, passa um dia, já tá super oleoso? Então, ele trata aí essa oleosidade, deixando o cabelo com oleosidade natural, tranquila, sem excessos. E ele também acelera no crescimento saudável do cabelo. Ele é assim, surreal, ó, hashtag crescimento. A forma de utilizar esse lindão aqui é no cabelo, no couro cabeludo. Pode usar com cabelo limpo ou sujo, com cabelo seco ou úmido. Você pode utilizar ele e deixar sem enxágue e finalizar com escovinha, depois fazer o uso de uma chapinha tranquilamente, porque ele não danifica o cabelo. Então, eu vou colocar de pertinho para vocês verem qual é o produto, porque vale a pena. Ele é bem revolucionário. Tem toda uma tecnologia para estar dando novo crescimento e fortalecimento para o seu cabelo, tá? Então, eu costumo utilizar ele de várias formas. Eu utilizo ele à noite, antes de dormir, coloco, vou dormir e durmo. Hoje é noite, agora é 9 horas. Então, eu vou começar aplicando o meu tônico anti-queda, fortalecedor, acelerador de crescimento. O que eu vou estar utilizando é esse aqui, ó, o da New Hair. E ele é um complexo de aminoácidos e ativos especiais, tá? Reforça o ciclo de vida capilar, é anti-quebra e aumenta o volume. Dá crescimento acelerado, redução do frizz e é muito incrível. E eu tô aqui com o cabelo uns 6 dias de sujo, nem parece, dava pra continuar com o cabelo assim. Então, eu vou dormir daqui a pouco, vou utilizar esse tônico aqui anti-queda, fortalecedor que eu falei pra vocês. Vale lembrar que ele, você pode utilizar ele e finalizar o cabelo depois. Você pode utilizar com o cabelo sujo, assim como eu tô fazendo. E aí, gente, quanto mais você deixar ele agir, mais eficácia ele vai te dar, tá? Como ele tem essa ponta, você vai só colocando, apertando, e aí você já vem massageando com os dedos.
As digitais, sempre use as digitais, essas partes aqui, ó, nunca use as unhas. Outra coisa, ele não é oleoso, ele é à base de água, ele não vai deixar o teu cabelo oleoso. Então, é ideal para usar à noite, é ideal para usar e finalizar o cabelo depois com secador e chapinha, não pesa, nada disso. Eu utilizei ele lá no Instagram fazendo resenha, eu utilizei ele assim, com secador e chapinha. E eu também tô usando todo o kit dessa linha aqui, ó, que é essa linha de crescimento da New Hair, ela tem cápsulas também de crescimento e ela também tem o kit de tratamento. E é ideal você utilizar à noite, porque à noite o nosso couro cabeludo, ele reage melhor, absorve melhor os tratamentos. Eu passei mais um pouquinho aqui na minha franja, porque eu quero que ela cresça bastante. Depois que eu termino de fazer isso, eu só penteio. E eu durmo de cabelo solto. Gente, eu durmo sempre de cabelo solto. Eu só coloco ele pra cima, assim, e durmo. Eu não consigo amarrar o cabelo pra dormir. Eu não consigo, não dá certo. O outro dia eu lavo o cabelo, trato e aí enxago ele, uso uma máscara de tratamento. Ou eu também utilizo ele depois da máscara, depois do leave-in, só no couro cabeludo e aí seco e faço chapinha. Pode usar assim também, gente, sem problema nenhum. Bom, gente, então é isso. Ele é muito bacana por isso, dá para usar diversas vezes. O meu tá quase no meio, eu já usei muitas e muitas vezes. Eu gostei muito, eu super recomendo. Se você tiver com queda, com quebra, ele é muito, muito bom. E ele não influencia, no caso, se você aplicar e for finalizar o cabelo com chapinha ou secador, não se preocupa porque ele não vai pesar o seu cabelo, ele não vai deixar parecendo que tá com muito creme, nada disso, gente. É incrível, parece que não tem nada no seu cabelo. Você finaliza o cabelo fica bonito, fica leve, fica solto. E demora uma semana para ele começar a dar oleosidade novamente. Então, assim, realmente é um produto que funciona, tá? Então, é um tônico que vai te auxiliar aí no crescimento acelerado, eliminando a oleosidade, tratando de dentro para fora. Então, vale super a pena. Aproveitem o nosso cupom, tá? É André Monteiro. Vou deixar aqui embaixo o cupom e o link, não esqueçam. E lembrando que aqui também já tem resenha do Kit New Hair, que é aquele kit de reconstrução potentíssima que faz a reconstrução de aminoácidos no seu cabelo, reposição de massa surreal. Então já assiste, vê o resultado aí também, que aí qualquer coisa você já adquire os dois produtos, tá bom? Então é isso, gente. Me conta aqui embaixo se você já testou algum produto da New Hair ou qual a vitamina que você tá tomando para fortalecer o seu cabelo, a pele e a unha. Eu quero saber, tá? Me conta aí que eu vou te responder se eu já testei essa, porque eu já testei umas 10 vitaminas diferentes, tá, gente? Tem várias resenhas aqui, então assistam aí também. Eu fico por aqui. Um beijo grande no coração de vocês. Se tiver com queda, se quer um cabelo com crescimento mais acelerado, visitem o canal. Tem playlists de crescimento, de tratamento, de fortalecimento, anti-queda. Então, fique aí à vontade. Tem várias resenhas de alisamentos, botox, progressiva, tudo, tudo aí para vocês, bem detalhadinho, tá bom? Então, deem uma olhadinha nas playlists, confiram o conteúdo. Um beijo grande, não esqueça de se inscrever, ativar o sininho e deixar aquele like que ajuda bastante e não custa nada, né, gente? Então é isso, tchau, tchau e até o próximo vídeo.